In my life I see where I've been. I've said that I'll never fall again. Within myself I was wrong. My searching ain't over. Over. I know that if you love a woman, you see your world inside her eyes. If you love a woman, you know she's standing by your side. A joy that lasts forever. There's a band of gold. If I can't believe that someone is true, to fall in love is so hard to do. There's a band of gold that shines, waiting somewhere. O Cleiton, é claro. É claro que o pessoal de casa vai até Rio. O Peter fala o grande amigo. Mas é que aqui nessa casa todos são amigos. Então eu falo meu grande amigo Cleiton. Cleiton, você cantou essa música, gostou, tá contente, tá gostando de participar do concurso? Gostei, eu não tava muito bem, mas tô com uma alergia. Mas eu gostei, eu acho que fiz o meu melhor lá. E o legal aqui é que a gente não é profissional, né? E é uma experiência muito boa poder estar cantando para o público aqui. Legal, ó, eu sei o que ele está falando, que eu já participei aqui desse concurso e é realmente emocionante. E aquilo que o Cleiton falou, se você está em casa, se você gosta de cantar no chuveiro, no banheiro, no quarto, na cozinha, na sala, não precisa ter vergonha. Eu, por exemplo, sou aqui um apresentador amador. O Cleiton é como eu, nós somos cantores amadores. E vem aqui, você canta de terça a sábado, no domingo está uma delícia aqui, que é o concurso, é o 13º concurso de karaokê. Lembrando que o Cleiton está no grupo do Renato Russo. Cleiton, você trabalha com o que aqui em Sorocaba? Em Votorantim, né? Você falou? Trabalho em Votorantim, eu sou escrevente no fórum, faz quase 3 anos já. Legal, legal, cara, legal. E gosta de rock, o seu estilo só é rock, pelo jeito, né? Eu gosto de rock. Legal. Desde criança eu gosto de rock. Beleza, ó, sucesso pra você, viu, Cleiton? Que se você se der bem no concurso, assim como todos os candidatos, e você que tá em casa, vamos lá pro palco.